slightly hungover, slightly hungover you. Slightly hungover, slightly hungover you. I'd be lying, baby, if I said it wasn't true. Slightly hungover, maybe, maybe slightly blue. Pessoal, vou mostrar aqui como ficou o que eu fiz aqui. Tá vendo? Veja que o limite só precisa andar até aqui no máximo. E até aqui no máximo. O movimento aqui fica muito pouco. É isso que o quadrante engana. Aqui ficou a roda do leme. Eu coloquei aqui uma cauda da sinopse. Aqui também, ó. E aqui eu coloquei. Isso é uma catraca de moto. Tá vendo? A parafusada nesse eixo aqui. E aqui é olha, ficou super leve. Aí aqui, ó, você vai alterar aqui, ó. Tá vendo a corrente? Pronto, vou botar descendo. Aí aqui vão ser ligadas a essa estrutura daqui. E aqui eu tô pensando em fazer também um quadrante com essa rodana, com essa corrente. Eu tô pensando, porque esse negócio do quadrante, aqui eu já tenho uma boa proporção, né? Aqui eu já vou mexer. Mexer um pouquinho aqui já vai terminar. Quer dizer, não tem muita diferença, não. Não vai fazer muita. Ninguém vai reclamar, não. Talvez eu nem bote esse quadrante, porque é mais como diz a turma, né, de construção. Se não tem, não quebra, né? Aqui, pessoal, olha, essa peça daqui que eu passei um tempão para descobrir uma maneira de fazer, porque ela altera. Ela sofre milhões de tensões aqui, ela desce, sobe, tá vendo? Acontece várias situações, ela ainda tosse. Ela tosse um pouco, mais tosse. Tanto que quando eu fiz isso, coloquei só o tubo, nada dava certo. Ainda botei um buraco maior, um parafuso menor. Dava, mas ficava tudo molenga, não respondia direito, uma tristeza. Agora aqui, ao invés dessa mangueira, que isso aqui com água do mar não vai ser um casamento perfeito, eu posso botar, senão o cara já está fazendo, quatro molas de aço inox, entendeu? Eu fixo um aqui, fixo outro aqui, pronto. E é fácil de trocar, fácil de dar manutenção, né? E são dois lemes, ó. E tem um detalhe. A cabeça deles são iguais, dos três. Então, quebrando qualquer coisa aqui, eu posso botar a cana no leme em outro lugar, só não sei nem onde ela tá. Olha essa cana de leme aqui como ficou. Tem ainda que fazer umas besteirinhas ali, outra aqui, mas tá demais, ó. Entendeu? Funciona muito bem. Aqui ainda tem já o furo do extensão, tá aí. Vou só emborrachar um pouquinho aqui pra diminuir essa folga. Porque, pessoal, qualquer folga, compressão, contra, é grande. Então você bota e deixa esse leme aqui quietinho na dele. E deixa uma folguinha dessa assim. Isso é a 5, 6 nós com corrente embaixo brigando, é complicado.
não é interessante. Pois bem, eu fiz um outro vídeo que é muito grande. Esse aqui dá pra ter uma ideia da noção básica. Sim, que eu vou fazer isso, ó. Eu não só tenho aqui esses dois cabos de aço, né? Eu vou tirar esse módulo todo do barco, olha. Estão vendo? Eu vou fazer quatro parafusos no porco aí. Pronto. Quando eu quiser, eu tiro esse trambolho tudo, tá? Porque, olha, aqui é a proa, a polpa, acabou, né? Aqui já é a primeira caverna. São 80 centímetros. Aqui são a segunda. Aqui é a segunda, primeiro 0, 1, 2. Aqui, minha gente, é a terceira caverna. Então, o cockpit é isso daqui. É muito pouco, entendeu? Aqui já tem, aqui já é a parede das portinhas. E aqui ainda tem uma, olha ali, ó. Ainda tem uma mesinha aqui que eu colei aqui pra fazer. Tem uma mesinha aqui, tá? Eu pensei até em tirar só a roda, sabe? Ficar com a mesinha, mas não precisa não. Dá pra navegar muito bem sem mesinha. Pronto. Aí quer dizer, isso aqui não, não, agora tá lindo de morrer. Mas quando estiver navegando, isso vai ser um trampolho no meio do caminho, né? Até pra entrar e sair da cabine, né? Pois bem, já falei demais. Até mais, pessoal. Olá pessoal, tudo bem? Eu estou aqui para explicar uma coisa a vocês. Eu estou já há um tempão sem dar notícia, porque eu estava fazendo a roda de leme. Eu vou explicar a vocês tudo. A começar, o que significa o leme. Bem, a aeronáutica está muito perto da náutica, certo? Nós somos equipamentos de transporte que se movimentam praticamente com as mesmas propriedades, só que o meio ambiente é outro. O que no avião, o ar, é numa embarcação, a água é pra gente, e principalmente as correntezas. Pois bem, aqui estão as formas de você guiar um avião: o aileron, o leme, o profundor e o eixo transversal, que é o outro profundor. O que acontece é isso: esse sistema da aviação é feito em função, é isso aqui, ó, do desenho da asa. Esse perfil que você vê muitas vezes no leme do barco, na bolina e também no foil agora, ele é feito em cima de um estudo que o ar passa acima e passa por baixo. Se você altera essas distâncias, você altera a sustentação. Tanto que quando você bota o avião para cima, o avião para baixo, você está simplesmente obstruindo a passagem do vento, criando carga, criando como é que eles chamam? Arrasto. Aí com isso o NACA se altera, as pressões são alteradas e o leme movimenta para cima, para baixo, para um lado e para o outro. Aqui é a parte da náutica, né? Veja que ele bota o hélice bem em cima do leme para aumentar, potencializar a reação do movimento. Porque na aviação também, lógico, todo mundo quer um negócio rápido. E na náutica também, né? Aqui, pronto, aqui é o modelo, tá vendo? Esse aqui bota a base para cima e para baixo. Esse aqui é o eixo transversal, que é o aileron. Esse aqui é o eixo longitudinal e o eixo vertical, que são os lemes, ou no caso aí, o leme. Pronto. Olha aqui, ó, também desse barco aqui, né, redondo, bem redondo, ele não tem shine, ele não tem quina. Então, o comportamento dele é completamente diferente. Veja que o leme dele, ó, é bem fininho, bem comprido. Isso tudo levado em conta, eu não tenho a mínima ideia como é que você calcula esse negócio de leme. Eu só sei que ele é um reflexo do próprio barco, certo? Do próprio casco. Ele é proporcional ao próximo casco. Se você ver, eu tenho fotos aqui de barcos que o leme é tão em um carro. Mas para que isso tudo? Porque é necessário. Porque o que você precisa não é só que o barco se movimente para onde você quer. É a velocidade.
você está numa onda, numa turbulência, numa correnteza grande, você quer que esses movimentos sejam atendidos imediatamente, pode lhe livrar de uma pedra, lhe livrar até de um peixe, de uma coisa maior, de uma onda mais braba, né? Aqui é a roda de Leme, tá? Isso aqui, dizem que isso é um exagero, mas não é não. Se bem que hoje em dia você consegue fazer coisas assim extraordinárias, né? Mecanicamente, que naquele tempo, nossa, 200 anos atrás nem se sonhava. Tanto que esse mecanismo aqui é muito interessante, vou mostrar ele para vocês aos poucos. Aqui é a cana do Leme. É deixa eu ver se tem um aqui de lado. Pronto, aqui tá ela. Ela vai para um lado, vai para o outro, o Leme fica embaixo. Não tem, a mecânica simples, nível de construção simples. Esses exageros do Leme, da cana do Leme, é praticamente folclórico, entendeu? Não precisa desse negócio todo. Eu acho, eu também não colocaria nada muito fraco, não, porque tem uma coisa no bar que ninguém se preocupa, mas é bom se preocupar. É acidente. Tu vem, vai, pega um negócio desse aqui, vai pular, vai puxar, vai carregar, vai sacudir uma coisa no barquinho que tá fora, escorrega e cai em cima da cana. Pronto. Se a cana do Leme não tiver força para aguentar, ela quebra. Se ela quebrar, mano, começou o seu problema, viu? O barco vai ficar à deriva. Você vai ter que ter outra. Geralmente o pessoal tem até o Leme inteiro. Tem dois Leme, um instalado e um de reserva. E cana do Leme pode ter quantas quiser. Isso aqui é um exemplo só. Esse cordãozinho aqui é que eles tensionam esse cordão. Depois de tensionado, ele vai aqui embaixo e solta para direcionar o Leme e fixar ele no lugar, entendeu? Pode ter uma necessidade de algum grau fixo, uma coisa assim, o barco adernado, aí eles deixam fixado aí. Porque a cana do Leme, ela consome muito, aliás, ela não pode ficar solta, né? Ela tem que ficar amarradinha em alguma posição ou no centro, mas ela dá muito trabalho. Cansa muito, madrugada dizem que é um terror. Pois bem, aqui tem outro, ó. Vê como é que essa aqui tá toda amarrada. E olha o tamanho. Impressionante. Tem um. Olha, isso aqui é muito interessante. Foi um barco que quebrou o Leme. Aliás, o Leme quebrou o barco. Bateu em alguma coisa e quebrou a parte traseira. O cara demorou muito pra parar, pra se ligar. Afundou o barco. Esse aqui. Eu botei essa foto para ver que o Leme está aqui, né? Mas o motor está aqui. Vocês estão vendo? Quem vai dar esse motor, você deixa ele reto. Deixa ele funcionando só para frente, reto. E controla tudo pelo Leme, se quiser. Ou então pode deixar o Leme reto e comandar tudo pelo motor. E pode tirar até o Leme. Esse Leme aqui ele é muito interessante porque ele sobe. Ele é retrátil, ele sobe. Os outros lemes geralmente eles giram para cima, mas esse aqui sobe, é bem interessante. Eu me preocupo muito com isso porque eu estou na região que tem muita pedra e vou ter que andar com o calado zero mesmo. Pois bem, deixa eu ver mais aqui. Aqui também é a coisa do aviação. Aqui são dois lemes, é aquilo que eu falei a vocês, entendeu? É a velocidade do movimento. E veja que esse aviãozinho é praticamente um cargueiro, né? Apesar, porque essa asa alta é outro detalhe. Essa asa alta não é muito interessante não, porque ela cria um pêndulo. Então, é como se você tivesse um anquilo em cima do barco. Entenderam? Para ele, esse peso para baixo torna o avião muito instável. Aliás, desculpa, torna o avião muito estável, entendeu? Como o pêndulo, é como se a trilha fosse para baixo. Aqueles aviões que tem asa baixa, aí é quebrado. Pois bem, esse aqui também, ó, ele levanta verticalmente. Vejam que existem milhões de estruturas, de formas, de maneira de subir. Esse aqui tem duas portinhas, esse mecanismo aqui é super complexo e tem um motor no meio. E ainda tem a cana de Leme aqui, ó. O cara pode esquecer o motor e usar a cana do Leme, tá tudo junto, ele pode botar tudo junto, né? A resposta seria bem interessante. Esse barquinho, esse projeto é ótimo, depois eu falo mais dele. Esse aqui é um, eu tenho outra foto dele também. Esse aqui é um barco de cruzeiro, de corrida. Ele tem 13 graus de inclinação no Leme, foi o que eu botei no meu também.
Por quê? Porque aqui você tem um casco. Quando chega aqui, você tem um shine. O que é um shine? É uma quina. É o divisor de águas do casco. Aí tem a próxima parte e depois tem a base do casco. Então, quando esse barco aderna, eles pilotam durante muito tempo o barco adernado, horas. Mas você não pode ficar sem leme, né? Então, essa inclinação faz com que o leme se torne mais presente no movimento, se torne mais, menos... Porque quando o barco, se esse leme aqui está reto, quando ele adernar, o leme vai ficar troncho, não é? Ele ficando troncho, ele não vai, o movimento que ele fizer, não vai, o barco não vai responder de acordo. Vai ficar diferente, vai ficar batendo, subindo, descendo, afinal, o bico. Aí o que acontece? Eles botam na diagonal, quando o barco adernar, ele fica reto e o comportamento do barco vai ser muito mais preciso. Entendeu? Olha essa cana de leme aqui, ó. Ó, pra que, bicho? É gigante, né? Olha o tamanho do barco. Olha o guarda-mancebo do barco. Isso é um poste, né? Olha, cunho. Quer dizer, é isso que eu digo a você. Esse leme é proporcional ao barco, à estrutura do barco. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Aqui tem um desenho, umas coisas. Não, a função do leme. Agora vem os sistemas, porque você tem várias situações que você vai precisar pilotar durante muitas horas seguidas. Olha esse aqui como é aquele ali, ó. Ele tem uma portinha aqui, tudinho para viabilizar esse motor aqui. E o leme aqui do lado. E ele é controlado aqui por dentro, ó. Aqui tem uma passagem de uma haste que controla os lemes. É muito complexo esse negócio. Olha, esse aqui já é outro, completamente diferente. É um barco de cruzeiro, o de competição, né? Então, agora veja a função dele ser inclinado, tá vendo? Ele tá com esse leme aqui dentro d'água. Esse aqui tá completamente solto. Ele precisa usar esse leme. Aí ele não tá... Ele, se ele tivesse reto, ele estaria praticamente fora d'água também. Esse aqui é aquele ali, ó. Tá vendo? Ele tem uma haste que vai para dentro do barco. Eu não sei até que ponto isso é necessário ou é importante, porque bater uma onda aqui vai entrar água para boa aqui para trás, né? Mas deve ser tudo estanque, uma câmera estanque fechada no painel. Mas é custo de espaço. Mas tudo bem. Aí é design, ninguém briga com design. Aqui eu achei interessante essa foto porque mostra o limite do leme. Veja que ele tem aqui, se tiver 20 graus de rotação para um lado ou para o outro, é muito. Não precisa mais do que isso não. Mais do que isso é arrasto. Ele não vai conseguir modificar o barco para lugar nenhum. Ele vai arrastar. É um freio, pronto. Se você quiser dar mais ângulo aqui e bota ele todinho com ele freio. Deve partir o leme no meio. Mas para. Pronto, isso é um exemplo só para mostrar a necessidade de qual ângulo, né? É muito pouco. Em aviação também é. Isso aqui, imagina, uma coisa muito interessante. Eu fiz aeromodelismo. Aeromodelismo são aqueles aviões pequenininhos. Estudei muito isso aqui. Isso aqui é um balancinho. Isso aqui é uma coisa incrível. É difícil explicar tudo numa imagem, demora muito, mas vou tentar explicar aqui. Se você bota uma haste de metal, né? Vamos calcular isso. Vamos visualizar. Aqui é um motor, tá? Ele gira para um lado, gira para o outro. Então veja essa posição daqui. Se você gira aqui 10 graus, esse negocinho aqui vem para aqui, para a direita, certo? Mas esse aqui vem para aqui. Não é para ficar reto aqui. Então quanto mais perto do eixo, menos trajeto você vai ter. Menos percurso. E quanto mais em cima, mais percurso. Quanto mais perto do eixo você tiver, mais força você vai ter que ter. Quanto mais longe, maior o percurso, mais menos força. Sabe onde é que existe essa lógica? Nas coroas da bicicleta. É a mesma coisa, você bota uma coroa grande e uma catraca pequena. Vira uma bala a bicicleta. Vai correr muito. Mas se você botar uma coroa pequena e uma catraca grande, você vai pedalar para a burra e ela não vai sair do canto, mas também sobe uma ladeira. Entenderam mais ou menos?
É só para dar uma ideia. Isso aqui é base em tudo, minha gente. Porque isso aqui tá escondido, entendeu? É feito uma gangorra de uma gangorra de playground de criança. Um senta do lado, outro senta do outro, né? Aí equilibra as forças e fica reto. Se você alterar a criança do lugar, você vai alterar a velocidade, vai alterar o peso, vai alterar tudo. É muito interessante entender essa lógica. Isso aqui era uma roda de leme nas antigas. É a coisa mais simples do mundo. Uma corda, pode ser uma corda até bem, nem cabo é. Ele dá 3, 4 voltas daqui, passa por uma rodana. Essa rodana tanto faz o tamanho de antes e segura no leme, beleza. E faz tudo certinho. Tem algumas coisas aqui que são críticas, vamos supor. Quando o leme topar, o leme vai ter que ter um local que bate, né? Para parar de... Aí a roda vai rodar solta. Ótimo. Isso aos poucos vai, pode corroer a corda, né? E também cria uma certa... Fica parecendo o caminhão velho com folga na direção. Você roda, roda, roda e a roda não roda. Pronto. Isso, isso foi o primórdio. Agora, minha gente, tem corda desse leme aqui de 10 centímetros de diâmetro. É uma loucura. Tem uns aqui que eu vou mostrar a vocês que é impressionante. Pronto. Isso aqui é uma coisa mais ou menos que tem a ver com aquele balancinho. Eles queriam uma forma que você fizesse um balancinho daquele ou a consequência dele sem ter que ter tanto espaço para gastar. Aí eles fizeram. Primeiro é o que eu fiz também aqui. Usei uma corrente para não deslizar mais essa roda de leme. Ela não desliza mais. Ela chega no top, ela topa. Chega no top, ela topa. Você podia botar também aquela roda dando várias voltas, mas aqui não há essa intenção, porque você quer um movimento preciso e rápido, não pode correr o risco, não. Então ele roda para um lado, roda para o outro. Isso aqui é um quadrante, você vai ouvir muito falar nisso, é um quadrante. É uma roda, né, cortada com um grau de mais ou menos 225 graus. E essa tira ela todinha, só fica essa parte do centro. O que é que essa parte do centro faz? Ela aumenta o percurso da roda do leme. Então você enrola para o lado de cá. Você enrolando para o lado de cá, ela vai puxar esse lado aqui. Aí esse lado vai para lá. Só que ele não vai só até acabar o quadrante. Ele vai até onde o cabo dele mandar. Se você botasse aqui no meio, ele só ia 20 centímetros. Mas como você alongou aqui, ele vai 40, 30 centímetros. Já é mais que suficiente para um leme. Para um lado e para o outro. Existe quadrante de todo tamanho, de todo. Existe até eu acho que existe até demais. Porque quem pega aqui nesse quadrante é o piloto automático. Então deveria ser um padrão. Mas o piloto tem um reset e tem um dream, que se usa muito na aviação. Ele zera numa posição. Então você zera ele na posição zero, ele sabe que quantos graus tem. Você bota lá 20, 30 graus e ele só vai até aqui. Pronto. Agora aqui explica muito bem o negócio do balancinho, estão vendo? O eixo, o balancinho está aqui embutido. Ó. Ele está aqui com o eixo dele, os braços, né? E o leme, e a cana do leme. Então aqui, se você andar 10 centímetros aqui dessa cana do leme, vai andar uns 30 na madre, né? Vai na porta do leme. Entendeu? Quanto mais essa parte daqui, esses braços forem para frente, menos você vai ter que movimentar a cana do leme. Isso não é vantagem nem desvantagem, isso é costume, é até estética, entendeu? E outra coisa, no meu caso aqui, eu botei bem pertinho daqui, não fiz questão desses movimentos todos, e botei pro lado de fora, porque eu preciso dessa área aqui para se movimentar dentro do barco. A desvantagem do meu que ficou de fora é que eu perco o acesso por trás do barco, teoricamente, né? Dá ainda para passar assim, mas tem a parte do sistema que não é interessante se expor. Mas veja outra coisa, o meu barco não vai entrar por trás, você vai entrar pelos lados. Depois eu mostro o desenho a vocês. Pronto, isso aqui é uma forma de mostrar a vocês como a coisa funciona. Por que dois lemes?
porque a resposta do movimento é mais rápida. E você pode até quebrar um, mas fica com o outro. Aqui, ó, são justamente o que eu achei, bem pouquíssimos assuntos sobre lemes gêmeos, que eles chamam, né? Esse aqui, ó, tem o furinho, pra também, veja que é bem mais modesto o furinho, pra passar as hastes e controles. Eu também pensei em fazer isso. Vamos ver, daqui pra lá, vamos ver. Porque eu tô conchendo o barco, mas tô ainda atrapalhado com esse negócio. O que eu posso fazer aqui no apartamento, eu não posso, né? Se eu tivesse num galpão, tivesse em casa, eu poderia ter solda, poderia ter tudo. Olha, pessoal, isso aqui é muito importante, essa foto. Os dois lemes estão aqui embaixo, inclinados. E a cana do leme, aqui é o centro dela, tá? É daqui que começa o cálculo de tudo. Daqui pra trás, tem que ser calculado, testado, porque todos esses barcos, minha gente, ninguém faz só no projeto, não. Ele faz o teste. Quando o teste não se comportou de acordo, aí eles alteram, aí depois alteram o projeto. É o inverso também. Então aqui, ó, esse espaçozinho do leme olhando para baixo, com esse bracinho para trás, ele tem que ser compensado aqui para ficar como se eles estivessem alinhados, entendeu? Mas é aquela história do balancinho. Para fazer isso, para fazer esse movimento para um lado e para o outro, eu tenho que ter essa parte de fora daqui. E esse leme, a regulagem dele é bem pesada, apesar de ter esse compensador aqui, mas é muito pesada, porque o leme, a cana do leme não é tão comprida, eles estão, não tão afastados aqui, esse leme é um leme de resposta rápida. Entendeu? É muito pesado. E são dois lemes, né? Porque o leme, minha gente, não é. Você não está movimentando uma armadilha dentro d'água, não. Dentro d'água você tem ali. Pode ter até uma tonelada de corrente marítima querendo que você não mexa. É por aí o raciocínio. Olha, aqui são as peças que eu rodei para achar e não achei. São essas peças daqui. Elas têm uma bola fixada nessa parte daqui e tem. Esqueci o nome disso, vou me lembrar. Que faz. Porque essa haste daqui, ela faz todos os movimentos que você não tem. Que você não tem como fazer todas, nem uma por vez, mecanicamente. Aí eles inventaram esse negócio aqui que ele faz. Ele vai para um lado e para o outro, vai para cima e para baixo essa parte daqui, para um lado e para o outro, e ainda gira. Porque desse outro lado de cá tem a outra peça no leme. Então são três ou quatro rotações, alterações mecânicas dentro de um movimento só. Aí eu coloquei aqui o que? Uma mangueira com fibra de nylon dentro, e ficou excelente. Mas ainda posso fazer, vou fazer mais na frente um pouco, vou deixar isso aí para inauguração e para andar algum tempo com ele para ver o rendimento. Mas depois vou colocar uma bola de aço inox de um lado e do outro. Aí eu tenho todas as torções necessárias. Aqui eu também achei muito interessante isso aqui, a roda de leme virada ao contrário. Você pode sentar do lado que você controla, pode sentar de frente, e é muito interessante para ancorar a coragem, porque você aqui gira para um lado e gira para o outro, você está invertido, né? Você já está invertido. Tanto tem muita gente que para ancorar o barco, ele vai para trás do leme, quando o leme está virado. Porque a movimentação fica correta. Depois eu explico melhor isso. Olha isso aqui, pessoal. Isso é um leme. Agora eu não entendi ainda muito bem. É por fricção, certo? Aqui já deve ser o leme. Aqui é a roda do leme. Não sei não, tem que procurar o resto do desenho disso. Depois eu acho isso aqui. Mas é brutal. Estão vendo o tamanho da madeira? Aqui foi o que eu fiz de cálculos. Aqui era a roda do leme, a vista lateral, o púlpito dela, né? E isso aqui era uma corrente que eu ia botar de bike. Eu coloquei. Pronto, tá pronto, pessoal, aqui, ó. Aqui, visão de cima, é o púlpito, né? A corrente, embaixo dela tem aqui, ele colocou
como ele nessa época, essa invenção, não se tinha noção do quadrante, ele alongou o cabo, botou mais um ponto de roldana, ao invés de colocar no leme o cabo fixo, ele colocou a roldana e fixou o cabo fixo no final, na própria estrutura do barco. Aí ele aumentou o percurso, sem o leme se movimentar tanto. Essa ideia de não ficar a direção muito curta, entendeu? Olha, esse aqui, pronto, olha o quadrante aqui como ele trabalha, tá vendo? Quando ele foi desenrolando aqui, ele vai desenrolar até esse ponto. Não vai desenrolar até esse aqui ou esse, até esse ponto aqui que ele vai chegar. Aí quando ele tá desenrolando aqui, ele tá enrolando do outro lado, ó. Que vai chegar essa ponta aqui, vai chegar aqui do outro lado. Aqui é o leme. E detalhe, pessoal, o eixo do leme é quadrado. Por quê? Porque é menos um problema que você vai ter. Se você der um aperto aqui, mesmo que você coloque até aquela pecinhazinha que eu vou me lembrar o nome, você ainda não está com total segurança. Mas se for quadrado, tá. Aí quadrado aqui, esse eixo quadrado, você faz só um furo e passa um anilho aí dentro, morreu o assunto. Bom, estão vendo aqui como é que funciona? Aqui é cabo, tá? É cabo de aço. Essa ideia não me agrada, porque o cabo de aço é um cabo meio teimoso. Então você vai ter que botar muita pressão em todo o sistema para poder ele ficar esticado e se comportar do jeito que você quer. Então eu acho melhor um cabo de vena. É um cabo Spectra, né? Que é muito forte. Aguenta mais que um cabo de aço. Aí você fazendo ele direitinho aqui no quadrante, funciona muito bem. Ele não é teimoso, não necessita de tanta pressão. Pronto, deixa eu ver aqui se tem mais coisa pra você. Não, já mostrei tudo aqui. Nós vamos voltar aqui. Leme, função, sistema, dois lemes. Aqui eu não consegui botar nada para dois lemes, não. Tem pouquíssimas imagens. Local da roda do leme. Aí é outra bronca, porque veja uma coisa. O convés do barco. Aqui eu vou mostrar aqui a vocês. Aqui é justamente o barco que eu falei a vocês, né? De competição. Olha, o leme inclinado. E aqui é justamente a história do balancinho, estão vendo? O que ele entrou, ele botou para fora. Então ele zerou aqui. Só que esse daqui, ele também tem aquela dificuldade que eu falei, né? Das hastezinhas que vão para o lado do outro. Ele também tem aqui aquela pecinha que eu disse, que faz quatro torções, né? Isso aqui deve ser uma fortuna no mundo náutico. Mas vejam que tá diferente aqui. No meu leme, essa união é lá dentro. Entendeu? Eu botei lá dentro e botei essa parte aqui todinha lá para dentro também. E coloquei, para neutralizar, mais uns 10 centímetros aqui em uma braçadeira de aço. Então, não tá pegando no meio do leme. Eu acho que esse aqui... Porque na realidade, se você quer que o leme gire, né? É feito um hélice de ventilador, você tem que estar no meio, né? Então o meio do movimento é aqui, é encostado no barco. Ele aqui está havendo uma certa disparada entre um e outro. Os dois vão. Eu já vi, notei isso aqui. Os dois vão se movimentar, lógico, com o mesmo percurso, no mesmo ângulo. Mas vão ter comportamentos diferentes, vão ter inclinações um pouquinho diferentes, que pelo que eu vi em todos os barcos é desprezível. Olha esse esquema aqui, minha gente, vê que loucura. O cara fez o leme, esse leme é retrato, ele sai e abaixa. Olha onde está essa câmera do leme. Opa, aqui tem 2 metros. Aí o que acontece com isso aqui? É ótimo, porque ele não vai sentir o peso do leme de jeito nenhum, mas também vai ter que movimentar de 30 em 30 centímetros para um outro. Sabe o que é isso aqui? É o piloto automático para a cana de leme. E aqui dobrado em cima, ó, ainda tem um alongamento, um alongador. Aí o cara fica aqui, senta aqui,
fica pra lá e pra cá. Isso é um barco também de cruzeiro, um barco de regata. E veja que ele é feito para tomar banho, né? Ele é feito para realmente enfrentar as ondas, entendeu? Isso aqui em alto mar deve ser uma loucura. O cara, se eu não me engano, é esse aqui que tem. Isso aqui tudinho são cabos. Olha aqui o alongador. Essa resolução dessa foto tá boa, dá para mostrar bem. Agora tem um deles que tem aqui uma peça, feito um puxador, para se colocar em parede para idoso, que é o engate da linha de vida, da linha da vida. É. Esse barco tem que ter linha da vida, porque não tem nada, não precisa segurar. Esse aqui ainda tem aqui um encosto, né? Não é um guarda-mancebo, não, é um encosto. Mas a cabine é pequenininha, não tem ele de outro ângulo. Aqui também, ó, motor de um lado e do outro. É isso que eu digo a você, ó, como eu coloquei o meu equipamento aqui, eu perdi até o espaço da escadinha, né? Olha, pronto, isso aqui é a roda de leme com as correntes. Essa corrente eu consegui um cara em São Paulo que fabrica de aço inox no tamanho que a gente quiser. A gente manda a catraca e ele faz a corrente. Não é barato. Pronto, aqui é a roda de leme. Essa aqui é guabaritada, como diz o Matuto, né? Porque ela tem aqui a tampa com todos os instrumentos, tudo. Aqui atrás deve ser uma mesa. Eu cheguei a algumas conclusões. Ó, aqui é aquela outra. Deixa de longe. Eu cheguei a algumas conclusões. Pronto, pessoal, aqui é um quadrante, ó. Esse ainda tem um amortecedor. Esse quadrante aqui é o. Estão vendo aqui? Essa parte aqui deve chegar até aqui, mais ou menos. Aí essa vem aqui pra frente. E assim, mas aumenta o percurso que o leme faz e que a roda de leme também faz. Aí dá a sensação de que rodou muito, né? Mas rodou realmente muito. Mas não, mecanicamente não foi o mesmo percurso. Então tá aqui, ó, pessoal. Aqui você tem todas as coisas já usadas. O quadrante, tudo quadrante. Agora isso daqui é uma coisa impressionante. Eu vou ver se acha a foto desse daí. Esse aqui também é muito engraçado. Ele faz os dois lemes bem light, tudo fininho, bonitinho. Isso aqui é aço inox preto, que eu não vi no Brasil. Mas ele bota duas canas de leme e só faz uma união entre um e outro. Mais nada, um taquinho de madeira, um taquinho de aço inox e pronto. Movimento um, movimento outro. Muito interessante isso aqui. Muito prático. Olha, isso aqui é um leme. Aqui é o quadrante, estão vendo? Aqui é. Aqui tem várias situações de emergência, né? Tem várias situações para emergência. E aqui é o leme. Aí tem um nomezinho para essa parte aqui do barco. Depois eu me lembro. Olha, esse leme aqui eu botei para mostrar a vocês só isso aqui. Sabe o que é isso aqui? É a dobradiça do leme. Sabe como é feito isso? Um cabo, minha gente. Cabo mesmo, aquele. Cabinho. Você fura. Aqui estão uns 5 furos e 5 furos. 5 furos, 5 furos. E enrola com um cabo. Isso demora 50 anos para se quebrar. Esse aqui é do veleiro do catamarã Amélia, daquele dentista que construiu. Aqui é aquele barco. Eu acho muito bonito esse projeto. Aqui também é muito interessante. Mas é muito complexo. Olha, minha gente, o sistema de leme desse barco. Ele abaixado o leme, ele fecha para manter o fluxo da corrente d'água aqui. E outro lado fica levantado, tá vendo? Se quiser. Olha aqui a cana do leme, daquele mesmo jeito que eu lhe falei do balancinho, tá vendo? Ele botou aqui para trás para diminuir o peso e aumentar o percurso. Aí o que acontece, ó, ele puxa aqui, vai para um lado, vai para o outro, aquele mesmo ferrinho de tração que eu falei, vai para o outro. Mas ele levanta, ó, ele levanta e não altera o mecanismo da cana do leme. É muito interessante. Agora, isso não é tão fácil de ser feito não, porque você tem aqui milhões de situações
mecânicas de torção gravíssimas. Você tem o próprio movimento disso aqui. Qual é a dobradiça que ele usa para fazer isso? É uma dobradiça, não é? Encaixe só. A força geral segura ele no lugar, não sei. Acho que não, né? Porque aqui ele tem... Ah, é. É isso mesmo. Quando ele volta para cá, ele fecha. E quando ele vem para cá, ele levanta geral. Ele, é, o eixo é aqui, ó. Pronto. É isso aqui que tá fixado no bar. É esse eixo aqui. É bronca, viu? E aquilo ali levanta, não. Esse aqui não levanta, não. Só que levanta... É, levanta, sim. Tem uma mudança mecânica, uma mudança de percurso. É muito interessante. Mas deve ser uma tecnologia bastante complicada. E veja que aqui ele aproveitou... Esse barco é muito bonito, impressionante. Ele aproveitou aqui para botar o treble da mestra, né? Estou justamente no meio do caminho. Perdeu essa área todinha aqui. Mas ele não está muito preocupado com isso, não. O barco é enorme. E tem essa parte aqui, eu achei belíssima, viu? Não só o desenho, como o design, né? Ele aqui está bem... Tá bem protegido. Eu não sei qual é o cacho desse barco, mas parece ser redondo. Deve água planar muito. E a molina bem baixa. Ó, eu gostei desses porta-mancebo. Ele botou um reforço aqui. Deve triplicar a força de sustentação. Deixa eu ver aqui mais. Aqui também é uma roda de leme. Mas aí é que tá o problema, gente. Com essa roda de leme aqui, você mata 2 metros, 1,5 metro quadrado do barco. Se isso aqui não tivesse aqui, só ia ter só a cana de leme. O sinal tá aqui também, ó. Tá aqui o engate dela. Pronto, isso aqui é que eu queria mostrar a vocês. É impressionante. Aqui é a cana, é a roda do leme, tá? Quando você gira para um lado, esse eixo aqui vai girar para cima. Quando esse aqui gira para cima, esse aqui gira para baixo. Esse aqui gira para frente, porque são dois sem fim, duas roscas sem fins, de frente uma para outra. Então, cara, não tem jeito disso aí quebrar nem dar errado, entendeu? Quando ele girar para um lado, o que ele for para um lado, mecanicamente aqui, vai para aqui também. Quer dizer, torna um negócio com uma resistência assim gigante. Olha o quadrante dele como é. Tá vendo? E, ah, pronto. Olha aqui o balancinho. Só que é bem curtinho. Lógico, ele tem uma força aqui gigante para movimentar. A rosca de um parafuso aguenta a pressão enorme. Veja, coisa impressionante. Muito bem feito. Aqui também tem um trilho que deve ser de aço inox bem liso. Mas deve custar uma fortuna isso aqui. Bem, eu acho. Tem que aprender a deduzir essas coisas aqui para não acreditar na coisa errada. Pronto, o que eu tenho a falar com vocês é isso. É o que eu estou fazendo. Sim, aonde eu vou chegar? Eu vou fazer a roda de leme do meu barco. Massa, mas tem um detalhe. Em que é que eu tô ligado? Essa roda de leme tá ligada em aonde? Deixa eu ver se consigo mostrar aqui. Essa roda de leme está ligada aqui, no quadrante, né? São 2 cabos de aço, beleza. Só que eu não vou ter quadrante. Eu não preciso de quadrante porque eu tô usando a mesma estrutura de balancim da roda da cana do leme. Ou da cana do leme, pra roda. Então a única coisa que vai me ligar a minha roda de leme, o púlpito dela ao barco, vão ser 2 cabos de aço. Então o que eu estou fazendo? Eu estou fazendo uma roda de leme removível. Eu juro a vocês. Deixa eu ver se tem. Eu não fiz ainda o local. Mas veja uma coisa. Removível. Eu vou pegar e vou tirar ela quando eu quiser. Vamos supor, eu vou daqui para... Eu estou aqui em Pernambuco, em Recife. Boa viagem, vou para Itamaracá, é a roda do avião, ou coroa do avião, logo ali. Sei lá quantas milhas, não dá 10 milhas. Eu não vou botar roda de leme, não há necessidade. Eu vou pescar com o pessoal, não vou botar roda de leme, só vai me ocupar espaço.
eu vou, ah, como é que você tira? Eu tiro o púlpito inteiro e solto as conexões do cabo de aço, que vai ser da corrente da moto. Porque as roldanas que levam esse cabo, essa corrente, vão ser presas no púlpito, já na estrutura de cabo de aço ali, tudo pré-determinado. Eu vou tirar e colocar quatro parafusos com o porca-borboleta. Com o tempo vocês vão ver. Qual é a grande vantagem disso? É que eu tiro e fico usando a cana de leme. A cana de leme é muito melhor, porque não ocupa espaço nenhum. Pessoal, não é só o espaço, é toda uma comodidade, entendeu? Porque isso, você navegando agora até ali, foi praticar com a turma, beleza. Ó aqui, ó. Tá vendo? Maravilhoso. Mas isso aqui é um monstrengo depois de muito tempo num barco, que você quer andar por aqui, quer se movimentar, quer sentar, levantar uma perna, quer fazer alguma coisa que atrapalha mais do que ajuda, entendeu? Não é essas coisas todas, não é nenhuma grande invenção, não. A turma até diz, pra que a roda de leme? Não, é status, é bonito, e é bonito, tem roda de leme, tem 2 metros de diâmetro, que entra pelo casco, negócio exagerado, aí você dá 10 voltas para o barco andar 10 graus. Aí tem que ter cuidado com essas coisas, sabe, o que é tão importante, o que é tão urgente. Eu vou botar, vou até parar de construir, já tá ali, eu ia comprar os cabos, as peças de aço inox, nem vou agora, vou esperar, que eu tô procurando um galpão para mim, e vou esperar fazer isso depois, porque não há necessidade. Eu tô com a cana de leme, já tem até o alongamento, eu fiz tudo bem besteirinha, com madeira comum, sem luxo nenhum, mas vai funcionar muito bem. E pronto, quando eu quiser fazer um trajeto daqui pro Rio de Janeiro, né, daqui para Salvador, aí eu boto a roda de leme, que aí vai ser necessário, que vai ter, ainda velejar noturno, né? Aí faz diferença, entendeu? Pois bem, pessoal, vamos ver se está tudo terminado aqui, pronto. Eu acho que passei um tempão com vocês, não foi? Mas fica a dica aí, eu vou ver se boto um bocado de foto das coisas que eu já fiz. Até mais, pessoal.